Hoje nada, Jorge? Hoje. Nem sinal. Só água. Ai, cara. Você sabe o que é isso? É praga. Jorge, é praga do Nonô. O Nonô falou, tá lá o dia do meu lugar? Ô, meu não, venha. Tá batendo a Nonô jogou a zica, falou, agora vai tomar um banho, não vai pegar nada, ó.